Oi, gente, estou aqui no Paraguai. Estou aqui no Paraguai. Olha o Paraguai ali, ó. Estou aqui no Paraguai. Estou vendo um Paraguai. Aqui do meu lado tem a fronteira, né? Por causa que eu tô no Paraguai, ali do outro lado já é o Brasil. Essa é a fronteira. Nossa, foi. Não. Cadê o ônibus? Estamos em choque aqui no Paraguai. Estamos. O Nene Pop saiu do Brasil, tá no Paraguai.